Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Alessandro e hoje vamos fazer o treino funcional Run Fun. Para o treino de hoje vamos precisar de um colchonete e um elástico. Vão ser três blocos com três exercícios, vamos repetir três vezes com intervalo de 30 segundos no final de cada bloco. Primeiro exercício do primeiro bloco: prancha dinâmica de três apoios. Posição da prancha com apoio dos cotovelos. Lembra de manter quadril e tronco alinhado. Levanta uma perna, mantém estendida. Voltou, mantém estável. Repete com a outra perna. Repete o movimento durante 40 segundos. Segundo exercício, prancha lateral dinâmica. Braços na linha do ombro, lembra de manter um alinhamento entre o tronco, quadril e tornozelo, sobe o quadril, desce e sobe, repete o movimento durante 20 segundos, troca o lado 20 segundos. Terceiro exercício, ponte unilateral, deitou, encosta bem os ombros no chão. Estende os braços lá em cima, sobe o quadril, contrai bem o glúteo, estende uma perna, segura durante 30 segundos. Repete o movimento do outro lado, 30 segundos, segura na posição. Ao final do bloco, intervalo de 30 segundos. Beleza? Bora começar. Prancha, prepara, bora, valendo, vamos. Bora, forçar. Vamos, 20 segundos. Vamos. Cinco segundos, bora. Aí. Vamos, prancha lateral. 20 segundos cada lado. Bora. Vamos. Forçar. Aí, troca o lado. Vamos. Bora. Forçar. Aí, vamos, ponte unilateral, 30 segundos cada lado, vamos, contrai bem o glúteo, mantém o alinhamento, vamos forçar. Bora. Cinco segundos. Aí, troca o lado. Vamos forçar. Bora. Mais 10 segundos. Vamos. Aí. 30 segundos de intervalo.
Vamos repetir mais duas vezes. Já vai preparando aí na posição, mais 10 segundos. Bora, valendo, vamos. Vamos. Forçar. Aí. Prancha lateral, vamos. Bora. Vamos. Aí, troca o lado. Vamos. Forçar. Bora. Aí, vamos, ponte unilateral, 30 cada lado, vamos, valendo, forçar, segura aí na posição. Vamos. Aí, troca o lado. Vamos forçar. Contrai o glúteo. Força. Aí. 30 segundos de descanso. Vamos. Última rodada do primeiro bloco. Bora, 10 segundos. Já vai se preparando aí na posição. Aí, bora, valendo, vamos. Vamos forçar. Aí, prancha lateral. Vamos, 20 segundos cada lado. Forçar. Aí, troca o lado.
Vamos. Aí, bora. 30 segundos cada lado. Ponte, vamos. Estende uma perna, bora. Forçar, vamos. 10 segundos. Troca o lado. Força, bora. Vamos. Aí. Isso aí, pessoal. Finalizamos o primeiro bloco. Vamos para o segundo bloco. Primeiro exercício do segundo bloco. Agachamento sumô isométrico. Afasta as pernas um pouco mais que a largura dos ombros. Ponta dos pés voltadas para fora. Flexiona os joelhos. Joga o quadril lá para trás. Mantém na posição. Durante 40 segundos. Segundo exercício. Abdução com a mini band. Quem não tem mini band, faz um nó no elástico. Posiciona o elástico na altura dos tornozelos. Deitou de lado. Atenção no alinhamento entre tronco, quadril e tornozelo. Vai fazer um movimento de abdução. Perna de baixo fica parada. Perna de cima sobe até onde dá. Sobe e volta devagar. 30 segundos de cada lado. Terceiro exercício. Afundo isométrico. Pés na largura dos ombros. Avança um pé, o outro fica atrás. Vai agachar em direção para baixo, flexionando os dois joelhos. Segura na posição durante 30 segundos. Troca o lado. 30 segundos. Beleza? Vamos lá. Ora, agachamento sumô isométrico. Preparou? Bora! Valendo 40 segundos. Vamos! Joga o quadril lá para trás. Mantém a coluna reta. Vamos! 20 segundos. Concentra. Forçar. Aí. Abdução com mini band. Quem não tem mini band, usa o elástico. Trinta segundos cada lado. Bora. Valendo, vamos. Bora. Vamos. Aí, troca o lado.
Vamos. Forçar. Bora. Aí. Vamos a fundo isométrico. Bora. 30 segundos cada lado. Vamos. Forçar, bora. Aí, troca o lado. Vamos. Bora forçar. Vamos. Aí. 30 segundos de recuperação. Bora. Dez segundos. Bora, já vai preparando aí. Mo, 40 segundos. Bora, agachamento sumô, vamos. 40 segundos, bora. Vamos forçar. Bora. 10 segundos. Aí. Vamos, abdução com mini band. Trinta segundos cada lado. Preparou? Bora. Vamos. Bora. Vamos. Bora. Troca o lado. Vamos. Forçar, bora. Vamos. Aí. Era fundo isométrico. Vamos. 30 cada lado. 30 segundos cada lado. Vamos.
Força, segura aí. Troca o lado. Bora. Vamos. Forçar. Cinco segundos. Aí. Bora, 30 segundos de recuperação. Bora, já vai preparando aí. Última rodada do segundo bloco. Preparou. Bora. Agachamento sumô isométrico. Vamos. Joga o quadril lá para trás. Bora. Vinte segundos. Vamos. 5 segundos. Aí. Bora, abdução com a mini band. Bora, 30 segundos cada lado. Vamos. Valendo. Bora. Vamos. Bora. Troca o lado. Vamos. Vamos forçar. Vamos. Aí. Bora, fundo isométrico. Vamos. Bora. Forçar, segura na posição aí. Uma rodada. Bora, mais 5 segundos. Aí, troca o lado. Bora, força. Vamos. Mais 5 segundos. Aí. Descansa 30 segundos. Vamos para o terceiro bloco. Terceiro bloco, primeiro exercício.
Flexão pegada diamante. Vai fazer essa posição. Posiciona em direção ao peito. Posição da flexão. Lembra de manter quadril e tronco alinhado. Faz a flexão de braço. Estende. Flexiona. Estende. 20 segundos. Segundo exercício. Crucifixo com elástico. Vou pegar o elástico. Segura as pontas do elástico. Posiciona o elástico nas costas. Deitou. Braços na linha do peitoral. Sobe até uma mão encostar na outra. E desce. Repete o movimento durante 40 segundos. Terceiro exercício, tríceps francês com elástico. Uma mão segura o elástico em cima, flexiona o braço atrás da cabeça. Essa outra mão segura o elástico embaixo. Com essa mão você controla a tensão. Vai fazer a extensão com o braço de cima. Durante 40 segundos. Troca o lado. Repete o movimento durante 40 segundos. No final do bloco, intervalo de 30 segundos. Vamos lá. Bora. 20 segundos. Flexão diamante. Vamos. Bora. Vamos. Aí. Crucifixo com elástico. 40 segundos. Bora. Vamos. Bora forçar. Forçar, vamos. Bora. Aí, tríceps francês, vamos, 40 segundos, cada lado. Bora. Vamos. Forçar. Vamos. Bora. Troca o lado. Entende bem, vamos. Vamos forçar.
Bora. Aí. 30 segundos. Descanso. Bora, 10 segundos. Já prepara aí. Bora, vamos, valendo. Vamos. Aí, bora, crucifixo. Vamos. Forçar. Vamos. Bora. Aí, bora, tríceps, vamos. Forçar, bora. Bora, força. Troca o lado. Vamos. Forçar. Bora. Vamos forçar. Aí, 30 segundos. Vamos para a última rodada. Agora já vai preparando aí na posição. Bora, valendo, vamos, flexão, pegada diamante. Forçar, vamos. Aí. Bora. Crucifixo, vamos.
Bora. Vamos. Vamos forçar. Bora. Acabando, vamos. Aí. Bora. Tríceps, vamos. 40 segundos cada lado para finalizar, vamos. Bora. Vamos. Troca o lado. Força, bora. Vamos. Aí. É isso aí, pessoal. Finalizamos. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o próximo treino.